Fala galera, bom dia, beleza? Bom galera, tô com Gol aqui, né? Já instalei aqui os balancinhos, os tuchos, né? Aqui são os velhos, né? Que bastante, né galera? Vou pôr a gaiola aqui, instalar a gaiola, pôr a correia dentada, vamos funcionar ele. Bom, o Peugeot aqui tá me esperando pra ver a questão do cabeçote aqui. Esse Gol também. O Vectron tá pronto. E o danado ali da correia dentada ali que a gente vai ver depois desse carro aqui. Eu já vou montar lá pra ver. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta aí. Vou montar aí e daqui a pouco a gente volta aí. Fala galera, continuando aqui, né? Ficou zero bala, galera. Uma coisa que eu reparei nesse carro é os tuchos, parou o barulho de tucho. Esse motor batia um pouquinho o tucho, né? Fazer aquele barulhinho de tucho, que é até normal de 16 válvulas, né? Mas simplesmente parou o barulho de tucho. O motor ficou bem silencioso. O carro tá andando bem. Ficou zero bala. Agora a gente vai dar uma limpada aí e vamos devolver aí pra dona aí. Daqui a pouco a gente volta aí. Bom galera, o Golzinho aí tá zero bala. O Salles deu um talento nele aqui também, né? Então galera, é isso aí, né? Motor silencioso, ficou legal. Gostei desses tuchos aí, os balancinhos. Ficou nota 10 aí, ficou bem silencioso o motorzinho. E é isso aí galera, o Golzinho aí tá pronto aí. Bom galera, vou iniciar aqui, vou trocar a correia. Esse carro quebrou os dentes da correia. Agora que eu vou começar a mexer nele. Vou trocar a correia aqui só pra ver o sintoma que vai dar, né? Independente, só pra saber ou não, né? Que eu tenho que pegar também nesse Peugeot aqui. Esse Peugeot também tem que ver um vazamento. Tem um J2 ali me esperando também. E tem um Gol aqui também. Rapaz, é assim mesmo, galera. Pede saúde a Deus e bora lá. Tem esse Golzinho também me esperando aí. Mas vamos por ordem aqui, senão eu vou ficar doido. Vamos lá. Vou iniciar aí, vou começar tirando a correia aí. Aí galera, ó a situação aí, ó. Tá vendo galera? Quebrou os dentes da correia. Vou mostrar pra vocês lá embaixo lá, ó. Vou dar um zoom lá, ó. Não sei se... Ó lá. Não sei se o pessoal dá pra ver, ó. Ó galera, eu vou girar. Ó lá, tô girando o motor, ó. Não sai do lugar, né? Ó, repara galera que eu vou girar o motor e aqui em cima não vai girar, ó. Como quebrou, ó. Ó lá o motor girando, ó. Ó lá. Tô girando aqui, o carro tá engatado, ó. Ó lá, motor girando, ó. Porque quebrou os dentes aqui, ó. Vou tirar aqui, daqui a pouco eu mostro pra vocês aí. Galera, a correia aqui, ó, quebrou os dentes tudo, velho, ó. Ó o que aconteceu, ó. Quebrou tudo os dentes, ó. Então vou bater um ar aqui, só pôr a outra correia, né? E vamos ver o que vai acontecer, galera. Importante entender o que aconteceu, galera. Por que quebrou esses dentes. Essa correia não aparenta ser uma correia muito velha, né? Estranho ter quebrado assim, se foi tranco, o que aconteceu. Enfim, vou bater um ar aqui, pôr outra correia, não vou nem trocar tensor, daqui a pouco a gente volta. Galera, aqui sem chance, realmente empenou. Tirei a primeira vela do primeiro cilindro. Tô com as ferramentas aqui encaixadas, né? As duas ferramentas. Porém, ó, eu vou tentar pôr no ponto, ó. Ó lá, o pistão sobe, ó lá, e bate, ó. Tá vendo, ó? Ele tá, ó. Ó lá, bate na válvula, não gira mais. Né? Não chega nem no ponto, ele... Ó lá, ele bate. Né? Não pode. Então tem válvula empenada assim. E também quebrou o dente, né, galera? Geralmente, depende muito se o carro quebrou engatado, dando partida. Depende do jeito que quebra. Nesse caso aqui, sem chance. Tem que tirar o cabeçote aí e trocar válvulas que empenaram aí, fazer a retífica do cabeçote completa. Beleza? É isso aí. Fala galera, beleza? Tô com um J2 aqui, que o cliente trouxe pra fazer uma revisão, tá com 80 mil, né? E nossa, tá fazendo um barulho na frente nesse carro, uma barulheira, né?
E até eu achei que era a caixa de direção, né? Fazendo os testes aqui, já tava só confirmando já. Mas aí eu achei um defeito aqui, galera, ó. Eu vou girar. Tá com folga, não sei se dá pra escutar daí, ó. Galera, repara. Aqui é o eixo do volante, né? Aqui é o eixo, né, que vem lá no volante. Repara lá embaixo, galera, a folga que tá, ó. Vou mexer pra um lado e pro outro, ó. Ó. Tá vendo que lá embaixo não mexe, ó? Ó, só mexe aqui, ó. Ó a folga que tá isso, galera. Ó. Tá vendo que o eixo lá da caixa não mexe, ó. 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 Ó o tanto de folga. Agora eu vou fazer ele mexer, ó. Agora mexeu pra um lado e pro outro, ó. Então, às vezes pode ser só um reaperto que vai parar com isso aí, ó. Ó, olha isso, galera. E faz um barulho danado. Aí o que eu vou fazer? Eu vou reapertar esse parafuso aqui, né? Esse parafuso aqui, ó. Tá vendo? Vou dar uma bela apertada nele e vou dar uma volta com o carro para ver se parou o barulho da caixa de direção. Vamos lá. Tô também passando... Eita, quase eu caio. Tô passando também o aparelho ali, né, o scanner, para ver se tá tudo ok. Bom, é isso aí. Vou dar uma volta, apertar ali e vou dar uma volta. Bom, galera, continuando aqui, ó. Eu já apertei aqui, galera, mas ó, saiu bastante o barulho, ó. Vou fazer a folga agora, viu, galera? Justinho, ó. Justinho agora, ó. Zero bala, né? Saiu o barulho, saiu pouco. Saiu 50% do barulho da caixa, mas a caixa tá com barulho. É uma caixa que tem um sistema elétrico, a coluna de direção é elétrica, né? E a caixa em si é mecânica, né? Então o carro também que eu tava fazendo a revisão tem bastante coisa para fazer. As velas são originais ainda, né? Velas originais, o carro já tá com 80 mil, né? Corpo de borboleta está sujo, ó. Óleo de freio. Ah, deixa eu tirar a tampinha aqui que eu tinha. Ó. Óleo de freio, é bom trocar esse óleo. Líquido de arrefecimento, né? Essas coisas, cara, é coisa que é básica, né? Retirar os bicos para ver como que tá. As bobinas eu fiz inspeção visual, estão ok. Coxim, galera, tão quebrado. Não sei se vocês conseguem ver ali, ó. Ali, galera, o coxinho, não sei se vocês estão conseguindo ver. O coxinho tá quebrado, cara. Ó. O coxinho tá quebrado, inclusive esse aqui tá se deslocando de lugar, tá limpo ali, ó. Né? Um carro que tá com as bandejas ruins, ó. Rasgada, né? Disco de freio, pastilha, amortecedores, ó. Então tem bastante coisa pra fazer, né, galera? É um carro que tem... Ó esse amortecedor como que tá, ó, vazando óleo, ó, né? Ó o canister solto, galera. Nem sei onde isso vai preso, cara. Tá solto o canister. Ó, tá solto, ó, né? Desse lado também, ó. Né? Pastilha, disco. É um carro que tem bastante coisa para fazer, né? Eu vou passar pro cliente essa mangueira, ó. Mangueira rasgada. É coisa a gente vai passar pro cliente aí, conversar, né? O que ele vai fazer agora, o que ele vai fazer depois. Vai, pelo menos sabe o que tem que ser feito, né, galera? Fica mais fácil para até mesmo pro cliente se programar, né? Ele faz uma parte agora, uma outra parte depois. Se puder fazer tudo, melhor ainda. Inclusive tem que trocar a caixa, né? Não é verdade, galera? Isso aí. Agora eu vou tirar esse cabeçote já para adiantar, né, galera? Vou tirar esse cabeçote para adiantar, que aí eu já levo para retífica amanhã cedo. E já pego aqui no Peugeotzinho, velho. O Peugeotzinho tá me esperando, velho. O golzinho foi embora, o velho que tá pronto, amanhã cedo o cliente tá aí pegando. É isso aí, galera. Tem um golzinho ali me esperando do outro lado. Vamos que vamos. Fala, galera. Dei uma esticadinha aqui, ó. Já retirei o cabeçote, né? Desmontei tudo aí, ó. Que é
comando, né? Ó aqui, galera, o que aconteceu, ó. Consegue ver as válvulas empenadas aí, ó, torta aqui, ó. Cara, todas as válvulas, todas, sem exceção. E parece que tá mais ou menos essa aqui, ó. Mais ou menos, mas bateu, ó. Tá vendo a marca do pistão que bateu aqui, ó? Ó, bateu, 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 bateu aqui, ó. Parece que a única que não bateu foi essas duas aqui, ó. Empenou as válvulas tudo aí, galera, ó. Lembrando que eram pra estar todas fechadas, tá, galera? Ó, empenou também essa aqui, ó. Deu uma batida aqui também, aqui, ó. Tá vendo, ó? Eram pra estar todas as válvulas assim, ó, fechadas, né? Ó, essa também empenou. Empenou todas as válvulas, galera, ó. Pode ver que tá um pouco aberta, ó. Tá vendo? Era pra estar todas as válvulas fechadas, porque, ó, tá solta aqui, né? A mola tá empurrando elas pra lá, né? Não salvou uma válvula. Isso aí. Bom, é isso aí, galera. Amanhã eu vou montar, vou levar pra retífica pra tá fazendo o cabeçote aí, né? Está avaliando. E é isso aí. E agora pegar firme aí no... Pegar firme no Peugeot aqui, né? No Cobalt. Esse Cobalt também tem que dar uma desenrolada nele também. Ainda tá aí, né? É... A luz apagou, a bateria tá acabando. Esse J2 aqui, o cliente vai fazer mais pra frente, né? Que é bastante coisa, vai se programar, vai fazendo aos poucos. Mas pelo menos tá ciente do que tem que ser feito, né? E tem um Gol também pra mim pegar amanhã também, que é esse Gol aí. Beleza, galera? É isso aí. Por hoje foi isso aí, galera. Fica com Deus aí e até amanhã.